Inspetora Co, nós precisamos falar sobre esse dorama. Fala, dorameiros, tudo bem com vocês? Eu sou a Gisela e este é o canal Doramas. Sejam muito bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu vou trazer para vocês as primeiras impressões do dorama Inspetora Co, que estreou faz pouco tempo no Netflix e já me encantou demais. Esse dorama vale super a pena vocês começarem a assistir e eu vou dizer para vocês o porquê. Antes disso, eu quero convidar você que está chegando aqui pela primeira vez no canal a já conhecer o meu canal, ver as minhas resenhas, saber um pouco mais sobre a vida dos astros, as polêmicas. Se você curte esse tipo de conteúdo, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho para você não perder os meus vídeos. É um dorama de comédia policial e suspense da JTBC, que teve a sua estreia no final de outubro e a sua conclusão no dia 12 de dezembro. Mas ele entrou pro Netflix faz 2 semanas, entrou ali pro catálogo e ele está dublado com uma dublagem ótima. Para você que curte doramas dublados, vale a pena conferir. Ele tem 12 episódios e ele é estrelado por Yang He e Kim Hye-jun. O dorama traz a história da ex-policial Ko Kyung-hee, viciada em jogos online, que acaba se envolvendo em um caso misterioso de uma empresa de seguros. Ela tem que desvendar uma série de assassinatos que é cometido por uma universitária, e essa universitária é muito inteligente, uma serial killer, faz com que os seus assassinatos, os seus crimes pareçam um acidente. Como elenco principal, nós temos a atriz Lee Yang-hae como Ko Kyung-hee, uma policial inteligente que virou uma investigadora de seguros na casa dos 40 anos. Ela tem uma personalidade excêntrica e engraçada, utiliza de seus instintos e inteligência para desvendar os mistérios aí deste novo caso. A atriz Kim Hye-jun vive Song Wik-yeon, uma jovem universitária apaixonada por teatro com uma personalidade muito alegre, mas muito misteriosa. Kyo-ak-sa-yeon vive Na Ji-hee, que é a chefe da equipe de investigação que contrata a inspetora Ko para desvendar os mistérios ali sobre a fraude de seguros. Baek-sang-chul vive Santa, um amigo de jogo da inspetora Ko, que acaba se tornando assistente dela. E também nós temos Jo-hae-chul como Oh Kyung-soo, investigador da NTT Life Insurance. O ator Lee Hong-nai vive Gan-hook, amigo da Song Wik-yeon. No primeiro momento, o que me chamou muita atenção nesse dorama foi a trilha sonora e a abertura, uma abertura super divertida com algumas frases misteriosas que já nos dão algumas dicas, algumas pistas do dorama e uma trilha sonora super divertida. Nós somos apresentados então no primeiro episódio, a Inspetora Ko, nós estamos lá na casa dela enquanto ela está derrotando seus inimigos virtuais. A casa dela tá uma bagunça, tudo desorganizado, é lata de bebida espalhada para todo lugar. Na verdade, ela está numa depressão profunda, ela não sai de casa faz muito tempo, ela vive presa ali nos seus jogos e na bebida. Mas agora ela tem um novo caso que é envolvendo fraude de seguros, então ela vai ter que usar toda da sua inteligência, artimanha, uma mulher muito esperta, apesar dela estar aí nesse momento meio difícil de sua vida, ela é muito esperta, uma excelente profissional, então ela vai ter que usar de toda a sua inteligência para desvendar esse novo caso. Aparentemente, quem está por trás desses casos misteriosos de assassinato é a serial killer Song Wik-yeon, uma jovem estudante com uma personalidade alegre, como eu falei, ela é apaixonada por artes, mas na verdade ela é uma sociopata, ela não se importa muito com as consequências de seus atos. Se algum amigo disser pra ela que quer ver alguém morto, ela leva aquilo a sério, né? Sem pensar que a pessoa pode estar dizendo aquilo ali no momento de raiva. Ela acredita que aquilo realmente deve ser feito. Ela é fria e calculista, ela não pensa nas suas atitudes. Aparentemente, ela tem uma vida muito boa, ela vive com uma tia amorosa, vive no luxo, mas, na verdade, ela tem aí essa personalidade meio de psicopata. Uma personagem muito legal também, que agrega à história, que torna tudo ainda mais interessante, é a Na Ji-hee, que é a pessoa quem resgata a inspetora Ko, ela é responsável ali por todo esse caso de fraude de seguros. Ela já trabalhou anteriormente com a inspetora Ko, acredita no talento dela, nos instintos dela, então a contrata para desvendar esses mistérios aí e também resgata, né, a tira da depressão, já que tanto talento ali, uma pessoa tão genial como a inspetora Ko não pode ficar ali afundada nos seus jogos, ali na sua depressão.
Um outro personagem que cai nas nossas graças também logo de cara é o Santa, que é amigo virtual da Inspetora Coelho. Eles já jogaram vários jogos online ali, eles são bem conhecidos no mundo virtual. Ela chama ele para ser assistente dela e ele tem uma personalidade adorável, ele é capaz de conversar com qualquer pessoa ali com seu jeito gentil. Ele parece ser um cara meio inocente ali, mas a gente vai começando a perceber que ele tem muito mais, que ele é muito mais esperto do que ele aparenta ser. E do outro lado, nós temos Gunhook, que está ao lado de Songwi Kyam, que é amigo dela. Ele vê ela fazer toda essa bagunça, todos esses assassinatos, e ele simplesmente não faz nada para impedir a sua amiga. Na verdade, ele acaba sendo cúmplice dela e muitos desses assassinatos. O interessante desses primeiros episódios, que à medida que a gente ia sendo apresentado aos personagens e também ao caso da Inspetora Ko, ela ia desvendando os mistérios, ia trazendo pistas para o seu caso, a gente também teve alguns cortes de cenas no passado, que pareciam ser no passado de uma jovem estudante, mostrando essa jovem na época de escola com as suas amigas, e no primeiro momento eu achei ser a Inspetora Ko, como se ela estivesse relembrando ali da sua vida no colégio e percebendo que ela tinha aptidões para se tornar uma policial, uma investigadora. Mas, na verdade, essa menina que aparecia no colégio, essa jovem, é a Songwi Kyam. E ela tem uma personalidade muito parecida com a da Inspetora Ko, as duas são muito espertas. Então, por isso que eu acabei confundindo ali as duas. E mostra a vida dela ali no colégio, talvez seja o primeiro crime que ela cometeu. Ela acabou matando um dos funcionários do colégio e ela se cruza com a Inspetora Ko. Nessa época, a Inspetora Ko fica sabendo desse caso misterioso e vai pra lá pra poder investigar tudo isso. Então, foi a primeira vez que as duas acabaram se cruzando. E eu acredito que à medida que os episódios forem acontecendo, a gente vai acompanhando a história no presente, essa investigação que a Inspetora Ko tá fazendo atualmente, que também envolve a jovem Songwi Kyam, então elas se cruzam novamente, e a gente vai conhecendo também o passado, como que aconteceu, né, esse caso misterioso, em que foi a primeira vez que elas se cruzaram. Então a gente vai acompanhar essa batalha de inteligência dessas duas mulheres incríveis, que estão sempre um passo à frente, elas enxergam além das outras pessoas, um drama super divertido e incrível, vale super a pena vocês assistirem. Pra mim, gente, ele tá sendo um dos melhores doramas desse ano. Não vou dizer que seja o melhor, porque ainda não assisti todo o dorama, ainda não sei como vai ser o final. Vamos ver se a história vai continuar com esse ritmo bacana que tem apresentado nesse comecinho. Mas já posso dizer que, de cara, assim, já me encantou e com certeza pode ser um dos melhores doramas desse ano de 2021. Então assistam, gente, porque tá incrível. E pra quem curte dorama dublado, eu sei que a maioria aqui no canal gosta de doramas da Netflix e gostam de doramas dublados, assistam porque a dublagem tá ótima, tá muito boa também. Bom, gente, eu vou ficando por aqui, mas antes de você sair do meu vídeo, deixa aqui o teu comentário, diz pra mim o que você tá achando desse drama, se você tá acompanhando, e também deixa um like se você curtiu o conteúdo, e me siga no Instagram, @canal_doramas, e eu vejo vocês no meu próximo vídeo. Um grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau!